Boa noite, é, ontem que ele falou comigo. Deixa eu chamar. Não, não. Ouvinte cidade, boa noite a todos que aqui se encontram presentes. Eu sou Everton e trabalho na Vitória FM e é com muita alegria e satisfação que hoje comemoramos a abertura oficial da Vitória FM 101.1. Uma rádio que tem como objetivo principal servir a população de toda a região. Tendo em sua programação forró, axé music, balanço, rock nacional, internacional, música sertaneja e o Bregão do Danilão. E temos também utilidades públicas e qualquer forma de prestação de serviço à comunidade. Estão aqui conosco o presidente da associação, Fabrício Brito, Arnail Tietô, Tocando Lima, o garçomiro, médico do Guarulho, e o diretor cultural, Antônio Coelho, e demais sócios. Dando início à programação, passo a palavra ao presidente da associação, Arnail Tietô. Arnail Tietô! Boa noite, Henrique. Boa noite, dona de casa, aos jovens, aos colegas comerciantes e ao povo em geral. Há muito tempo eu tinha um sonho de criar algo que pudesse atender a nossa população. Procurei então os meus amigos do Peito, Tocando Lima, Doutor Haroldo, Paulo Mombassa, Tony Coelho e juntos criamos a Associação Cultural Fabrício Brito, da qual eu sou o presidente e Tocando é o vice. A nossa rádio é do povo e voltada para o povo sem fins lucrativos e de utilidade pública. Como prestador de serviço à comunidade, que estará à disposição do sobrevivente para avisos, comunicados, informes, anúncios e o que for necessário. Nós teremos uma programação alegre, atender a todas as idades, com programas culturais, esclarecendo dúvidas sobre saúde, educação, aposentadoria, direitos humanos e falando sobre a necessidade do seu bairro ou localidade. Estará aberto também às reclamações do povo sobre qualquer assunto. Eu só tenho a agradecer pela atenção de todos e pela grande audiência que vocês ouvintes estão nos dando. Obrigado. E não esqueçam, a vitória é do povo de São Benedito. A vitória é vocês. E agradeço ao meu pai, ao deputado, que me deu o apoio e incentivo para que colocasse essa emissora no ar. E muito obrigado. Agora eu passo aqui a palavra ao nosso novo poder, nosso Erivelto. Boa noite a todos que aqui se fazem presente. Essa é uma festa especialmente dedicada a vocês pela inauguração da Rádio FM Vitória. Tem como principal objetivo levar para você informação, além de prestação de serviço e muita música. Vocês, a gente que agradece do fundo do coração por vocês ouvintes. Vocês são a razão maior da nossa existência. O que seria de nós se não fossem vocês? Parabéns a toda a população de São Benedito por esse presente, por essa iniciativa do Arnail Tietô, também do nosso amigo Tocando Lima e do Antônio Coelho. Essa rádio é de vocês, é do povo. Agora você fica com a palavra do nosso amigo Antônio Coelho, o nosso diretor cultural. Amigos de São Benedito, nesta noite, São Benedito vive um momento histórico. Aqui, ao lado do nosso amigo Arnail Tietô, presidente da Associação Cultural Farias Brito, aquele que foi no passado e continua sendo a maior reserva intelectual de São Benedito. Por isso, nós, homens que visam o futuro e a cultura, achamos por bem criar uma associação que tivesse o nome daquele maior filósofo da América Latina, que é Raimundo Farias Brito. Para isso, nós contamos com o apoio restrito deste jovem Arnail, que não negou esforço para que o povo de São Benedito, neste dia, tivesse inaugurado uma rádio
comunitária que está no coração do povo, que é a Vitória 101 FM para o povo. Mas Arnaldo, um rapaz jovem, novo, inteligente, procurou se cercar de pessoas que tivessem o interesse de renovar São Benedito. Aí ele foi atrás de uma pessoa simples e humilde que saiu da Carnaúba, filho de família pobre, porém honesta. Uma pessoa que, modestamente, talvez até por necessidade, foi ao Rio de Janeiro. E Arnaldo convidou, juntamente com seu pai, que o doutor em Lima, o nosso querido Pixuna, fizesse participação desta associação cultural. E aqui ele está, doutor em Lima. É o vice-presidente desta associação da Rádio Vitória, que é o começo da erradicação da miséria de São Paulo. Doutor em Lima, este povo que está aqui, ao lado de doutor Bueno, o meu elemento, o único filho do meu município que teve a coragem de morar aqui. Deus outros se formam. Os outros que são municípios de Fortaleza foram a Fortaleza e um para a Seara e Portadela, depois é que veio para São Benedito. Doutor Bueno, aqui está ao nosso lado. Doutor Bueno, você é uma das pessoas. É uma das reservas morais do nosso município. Amigo, e eu, modestamente, sem nenhuma insignificância, como eles dizem, estou aqui ao lado do povo dessa praça pública. Associação Cultural Maria Brito ainda conta com a participação de amigos como Paulo Malvassa, como Manu, como Arimatéia e como tantas pessoas que eu posso até dizer que me sinto pequeno em cima deles. Eu quero dizer apenas, estamos aqui não em campanha política, estamos inaugurando uma rádio que é o desejo de um povo humilde e simples da comunidade. Estou aqui, meus amigos, sem nenhum constrangimento. Eu queria até fazer um parênteses e agradecer ao prefeito municipal e nos ceder essa praça. E tinha muita gente dizendo que o José Matheus da Costa ia ceder. Porque o dia, se nós nunca fizemos mal a ele e a ninguém. Talvez ele tenha sido surpreso, talvez tenha sido mal. Pelos outros, não nós. Marconi, nós agradecemos a você, porque o povo sabe o que quer. E o povo está sabendo o que quer. Inaugurando a nossa Rádio Vitória, cujo vice-presidente é esse homem que está ao meu lado, o Dr. Lima. E por feliz coincidência, nós sabemos que vice tem importância em toda parte. O caso concreto é São Benedito. O vice-prefeito assumiu, está fazendo uma modificação, não podemos negar. É por isso que o doutor não quis ser presidente de associação nenhuma. Ele é o nosso vice-presidente, porque ele está na expectativa de subir. Ele está na expectativa de comandar esse povo. Ele está na expectativa de dizer, amigo de São Benedito, eu que nasci em Carnaúba, eu que sou filho de dona Romana, uma mulher de 90 anos, pobre e humilde, moro no Rio. Ele disse daqui a pouco, mas o coração dele, Totói, palpita no meu desse povo, no povo de São Benedito. Dizendo que a Rádio Vitória não é do Arnaldo, não é de Totói Lima, não é de ninguém, é do povo de São Benedito. Você estudante,
do primeiro e segundo grau, que hoje é mais nem primeiro e segundo, ensino fundamental médio. Lembre-se de uma coisa, e para você melhorar as coisas, precisa renovar. É por isso que a vitória está aí. SM 111. E o negócio termina 111, que é o ciclo da vitória sobre o Nito. Muito obrigado, meus amigos. E até o dia de hoje. Alô, Dário. Alô, Dário. Alô. E essa foi a participação do nosso amigo e diretor cultural, Antônio Coelho de Paula. Agora, dando prosseguimento à nossa programação, passo a palavra ao doutor Arango. É com orgulho que hoje nos encontramos frente a vocês para a inauguração da FM Vitória, uma rádio comunitária que já está no coração do povo de São Benedito, uma rádio que veio para trazer o entretenimento, o lazer, a informação e principalmente a divulgação da cultura ao nosso povo tão carente aqui de São Benedito. Meus amigos, como Arnaldo, Doutor Lima, Antônio Coelho e muitos amigos nos convidaram para participar da Associação Farias Brito, foi com muito orgulho que eu aceitei o convite. E hoje eu sou tesoureiro e estou aqui de que a nossa FM Vitória seja uma rádio voltada para o povo, uma rádio onde as pessoas lá cheguem e consigam resolver os seus problemas de informação, consigam que seja prestado um serviço para a qual ela foi em busca. E a rádio FM Vitória está à disposição de todos vocês para qualquer informação que vocês queiram dar. E outra coisa, nós não vamos, não há cobrança alguma por parte de vocês, dos diretores da rádio. Tudo é de graça lá para vocês. A FM Vitória é o FM do povo e voltada para o povo, assim como é o nosso candidato Topan Lima, que nasceu para servir o povo. Aqui, o nosso São Benedito. Quero expressar melhor o nosso vice-presidente, Topan Lima. Pois bem, meus amigos, eu hoje fui tomado de surpresa bastante negativa para a minha parte. Num dia de alegria, aconteceu um infausto acontecimento em São Benedito e eu gostaria de dizer a vocês do meu sentimento que eu me invado nesta hora. Eu sei que nós estamos numa hora de festa, mas eu tenho certeza, meus amigos, que a Fátima Santos, do abrigo, a nossa amiga Fátima, agente de saúde do abrigo, que faleceu hoje pela manhã, tenho certeza que ela estaria bem aqui na frente, a nos aplaudir, a gritar o nosso nome, a nos incentivar nessa batalha, nessa luta pela concepção da Rádio FM Vitória. Fátima, que Deus a tenha em meu lugar. Tenho certeza que o Criador vai realmente recompensá-la no Oriente Eterno e lhe dar o descanso que você bem merece. Meus amigos, eu lamento que eu digo a vocês nessa hora, estou muito triste com o falecimento da nossa amiga Fátima. Mas eu tinha que fazer esse registro.
para que vocês também saibam o sentimento que invade a gente nessa hora. Mas, meus amigos, continuando as nossas palavras, eu quero agradecer a todos vocês que possibilitaram, principalmente os sócios da Associação Comunitária, que conseguiram fazer valer o nosso empenho para que a rádio chegasse até vocês. E ontem à tarde, eu fui a Fortaleza e lá trouxe em mãos a autorização, quer dizer, a liminar, que autoriza o funcionamento da rádio FM Vitória. Portanto, ela não é uma rádio pirata, ela é uma rádio funcionando regularmente. E esse negócio de rádio pirata, meu irmão, isso é uma palela, porque o povo não tem direito de se manifestar. Aqui nós temos duas rádios AM ligadas a dois grupos políticos. Então, as FM são exatamente para isso, para que outros grupos possam manifestar. O princípio da democracia é a oportunidade para todos. E essa oportunidade que vocês estão dando a mim, a Totonho Lima, a Antônio Coelho, a Nailo, a Danilo e a tantos outros amigos, é uma oportunidade ímpar, uma oportunidade que vocês, com certeza, não se arrependerão de ter. Muito obrigado a vocês, meu bom dia. E essa foi a palavra do doutor. Admiram o trabalho, nosso trabalho, ainda mais na Rádio FM Vitória. É uma rádio nova, tem tudo a crescer, está abrindo as portas para muitas pessoas. Teve essa iniciativa e me deu essa oportunidade. Então, só quero agradecer a todos vocês e quero pedir aqui o comparecimento da Digé. Alô, Digé, por favor, comparecer aqui ao palco. Agente de saúde. Então, como eu estava precisando, eu saberia o que eu estaria fazendo nesse momento da minha vida. Então, mais uma vez, muito obrigado a vocês, ouvintes. Vocês, ouvintes, moram no nosso coração. Um abração do Erivelto Alves e de todos que fazem a 101.fm. É com você, doutor Bueno. Meus amigos, São Benedito, foi com muito prazer e satisfação que recebi das mãos do presidente Arnaíbe o convite para comparecer a esta solenidade da inauguração da rádio Associação Comunitária Farias Brito, tendo como nome Rádio Vitória. A Associação Comunitária Farias Brito, conforme o professor Antônio Coelho, que me sucedeu há poucos minutos e reportou aqui, eu vou fazer apenas um ligeiro retrospecto biográfico. Daquele que no dia 27 de outubro de 1861 realizou-se um matrimônio nessa cidade de São Benedito, Francisco Marcolino de Brito e Dona Eugênia Alves Ferreira. Casaram-se e foram residir com autorização no dia 24 de julho de 1862. Esse casal teve o primeiro filho, que foi batizado em São Benedito pelo padre Cristóvão em outubro de 1862, no mesmo ano que nasceu, recebeu o nome de Raimundo. E esse Raimundo foi o Raimundo de Farias Brito, maior piloto do Brasil, Brito. Raimundo de Farias Brito nasceu em São Benedito, naquela casa histórica que nós moramos.
24 de junho de 1862. Aqui, ele saiu com poucos anos para Sobral, e lá Fortaleza, formou-se no Recife, esteve no Rio de Janeiro. Infelizmente, não quero me alongar mais, fazer a biografia de um alto piloto do Brasil. Faleceu nos seus 55 anos de idade. E esse Raimundo Farias Brito foi escolhido para o nome, receber o nome dessa associação comunitária. Farias Brito, dando o nome a essa Rádio Vitória, que hoje está sendo inaugurada aqui pela Comissão. Como presidente, esse empresário é Nair do Furtado. E tendo como vice-presidente, nosso amigo Tapão do Matheus da Parte Direito. São João de Corutos e trabalhadores. Não medo esforços para trabalhar em benefício do povo, desse povo humilde, sofrido da terra de Farias Brito. Essa Rádio Vitória vem agradecer mais ainda ao nosso município. Nós temos outra rádio aqui, uma rádio AM, Rádio Tabajara, que é nossa, é de nós todos. E a Rádio Vitória vai se preparar, vai servir para o povo. É uma rádio que está de junta, vai servir para toda a população. É mais um benefício, é mais um melhoramento que a terra de Farias Brito recebeu, está recebendo. Meus amigos, não quero me alongar mais. Outros oradores dirão isso que eu quero agradecer essa oportunidade que aqui me deram. Parabenizar toda a diretoria. Iniciando pelo aí do presidente, tocando o vice e toda a diretoria da Rádio Vitória. Agradecer a esses amigos todos que compareceram nessa praça. Abraçar de coração e ficar à disposição. Rádio Tabajara, Rádio Vitória, a atenção de todos. Muito obrigado, Moreira. Amigo, eu só queria tomar um dos dois minutos. Neste momento, nós temos o prazer de anunciar que faz parte da Associação Cultural Farias Brito e da Rádio Vitória a nossa amiga Dijé Adalagoa. Ela está aqui, senhor. E o Leonardo Silva também faz parte da Associação Cultural. Mesmo também o doutor Manuel Mercado Arispe também está participando da Associação Cultural, que tem como finalidade a vitória, não só da rádio, mas do povo do Sobre de Deus. Muito bem! Muito bem, mais uma vez, queremos aqui agradecer a vocês por marcarem presença aqui nessa festa maravilhosa, bonita festa de inauguração da sua rádio Fiena Vitória. Uma rádio nova, né? A nova sintonia da cidade. Eu quero aqui registrar a presença dos vereadores Chico Sofia, Pedro Ator, o vereador Manu e convidar o vereador Mauro César e também o seu pai, doutor José Wellington, para subir aqui no palco. Preciso muito presença de vocês. Vocês não percam daqui a pouquinho, vem para você a banda Lipão Pomel, a doçura do forró. Daqui a pouquinho, aguardem. E agora a palavra é da nossa amiga de Gé. Essa Rádio é Vitória, vocês sabem que rádio é cultura, né? E nós precisamos muito de cultura para a gente mudar mais a nossa mente. Então essa rádio é em benefício de todos nós, tanto da cidade como das comunidades. Como ele mesmo me falou, que qualquer divulgação, utilidade pública é gratuito. As pessoas que mexem com forró, que for patrocinar algum forró também, eu já aviso, não sendo provocado, vai ser gratuito também. Então, o senhor Liguinho está de parabéns por ter uma rádio chamada Rádio Vitória, que Vitória é um nome bonito. E eu também vou ter um programa na Rádio Vitória a partir de terça-feira, para as pessoas que gostaram de ouvir a de Gerar e outras rádios, vou passar para a Vitória e vai ter a... Eu sou agora para ser vice-presidente. Dessa vice-presidente, ele vai subindo a escadinha, vai chegar alguma coisa a mais, melhor do que ser vice-presidente do rádio, né? E nós temos também o doutor Oliver, né?
E o presidente Anaíno, meus parabéns, que é uma pessoa que já que montou uma rádio, que entende de cultura, que entende de desenvolvimento, porque o rádio tanto educa sobre saúde, sobre música popular, música sertaneja e notícias do Brasil e do mundo. Então quem escuta rádio está bem informado. E para vocês, até a próxima oportunidade, se Deus quiser, que vocês vão sempre me ver em cima de um palanque. Inauguração de rádio, e outra divulgação também, estou sempre com vocês. Meu abraço, da de Jesus Gomes para isso, e até julho em diante, se Deus quiser. E essa foi a participação da nossa amiga de Jé aqui na nossa programação. Olha, você não pode perder daqui a pouquinho, direto aqui no palco, aqui, vai reconhecer a banda Licurpoel, a doçura do forró. Daqui a pouquinho, frente da Associação Farias Brito, Totônio Lima. O nosso Picuna. Quero aqui agradecer mais uma vez essa família que tanto tem me prestigiado.
aqui na presença do Dr. Coelho. Mas, mais uma vez eu digo, se não fosse vocês, todos, então não seria nada. Mas aguarde, aguarde nós, que nós estamos com vocês, e tenham fé em Deus, que nós viemos trabalhar para fazer com que São Benedito seja um São Benedito melhor. Não posso aqui deixar de agradecer ao prefeito José Martoni e o seu irmão João Vilegas, que concederam esse espaço público, que não é deles, é do povo, mas sem a autorização dele nós não poderíamos fazer esse evento. Então aqui, quero deixar meu agradecimento a ele e ao irmão dele, ao prefeito e ao irmão João Vilegas. Muito obrigado, senhor prefeito e ao seu irmão. Queria também agradecer a todos os agentes da luz e a toda a população que está aqui. E queria dizer mais uma vez, meu povo, tenho fé em Deus, que diria, dias melhores virão pela frente. E eu estarei sempre com vocês. Muito obrigado, meu povo. Queria dizer aqui mais uma vez que eu lamento muito o fato da nossa querida Fátima, lá do Sítio Abril, ter nos deixado. Mas são coisas da vida, né, meu povo? Vocês entendem? Mas também lamento muito a perda do nosso amigo, seu Chico Lau, que podia estar aqui hoje, apresentando essa festa conosco, que não está. Seu Cícero Ponte também. Mas são coisas da vida, né, meu povo? Vocês entendem? Importante de tudo isso é que nós estamos aqui e vamos rezar para eles, para que eles tenham lá um lugarzinho que Deus chamou, um lugar melhor do que esse que nós temos aqui. Obrigado, meu povo, por São Benedito, mais uma vez. Obrigado. A gente mais uma vez agradece a você, e lembrando, é com muita alegria e satisfação que estamos hoje comemorando a abertura oficial da nossa rádio Vitória Fiel. Uma rádio que tem para a gente do. Hoje aí já temos em mãos a liminar, para que assim possamos trabalhar com segurança e levar para vocês, ouvintes, o melhor da nossa programação. Um abraço para vocês de coração por ter comparecido aqui. Agora você liga com a palavra dele, Danilão, o rei do Bragão. É isso aí, moçada. É uma satisfação, uma alegria. Deus provoca a vitória, a que faz isso. A vitória vem para ficar, né? E é isso aí, moçada. Nós temos um programa aqui, todo domingo, em homenagem a esse povão de São Benedito. Essa pega do morro, esse pregão é de você, do povão. E a vitória vem para ficar. Vixe, que maravilha! Aí está, moçada. Obrigado e até amanhã, 3 dias do pregão. E vem forró aí, com a banda joga. Em coco mel. Obrigado. Alô, povão! Vixe! Essa festa bonita é de vocês, é do povo. Essa festa é de vocês. É dedicada a todos vocês, ouvintes, que se organizam lá no curto da nossa programação. Você não pode perder, daqui a pouquinho vem para você a banda Licor do Mel, a doçura do forró. Daqui a pouquinho, não percam. Vem para você a banda Licor do Mel.